Tudo bem? Esse artigo super recente mostra que quase 50% dos adultos com apneia obstrutiva do sono apresentavam também bruxismo do sono. Você já ouviu falar do questionário Stop Bang? Por meio da resposta a 8 questões, a gente consegue avaliar o seu risco de apneia obstrutiva do sono. Em linhas gerais, duas respostas sim correspondem a baixo risco de apneia obstrutiva do sono. De 3 a 4 respostas sim, o risco é intermediário, e acima de 5 respostas sim, alto risco de apneia do sono. Manda um oi aqui no direct que eu mando o questionário para você.